isso aí, rapaziada. Hoje é quinta-feira, tá bem vazio, já todo mundo foi embora. A gente vai fazer a trilha ali de Saco Bravo e vamos ver qual que vai ser hoje, né? Se a gente consegue fazer rapidinho. Boa, então vamos. Trilha limpa. Comecem os jogos. Tá bem que você não foi, velho. As pedras que a gente foi pescar ontem. Agora a gente vai aqui pro lado esquerdo, onde começa a trilha. Aqui já é Galhetas e lá é Ponta Negra. Não sei. Vou. Não. Nossa, bonito, hein, gordão? Cachoeira das Galhetas. Praia da Ponta Negra de novo. Chegamos mais uma trilha aí cansativa. Próxima é Saco Bravo. Olha a seta, onde é que tá, Gordão? Olha a seta, Gordão.
Ponta, rapaziada. Nosso parceiro Lucas. Conhecemos aí na trilha e vamos voltar junto. Então, tá aí, ó. Já estamos chegando na cachoeira aí, gordão. Chegamos. Chegamos, rapaziada, Saco Bravo, cachoeira mais esperada de todos os tempos. Isso aí, rapaziada, se você tá curtindo, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho aí, pra você ter todos os vídeos aí atualizados, certo? Bora descer pra conhecer. Como é que nós está na cachoeira aqui do Saco Bravo? Tem um ranguinho, né, gordão? Olha o ranguinho da rapaziada. Isso aí, rapaziada. A trilha foi trash hoje, foi bem pegado. Fomos lá na trilha da Cachoeira do Saco Bravo, localizada aqui no Rio de Janeiro. O bagulho foi muito tenso. Agora vamos fazer um rangão bem reforçado, que amanhã a gente vai dar um raspão lá em Trindade, certo? Tá ligado, gordão? Aquele jeitão. Você virou ali o bagulho ali. Que bagulho? A lona ali, acho que tinha merda ali, velho. Ah, você tá brincando. Essas coisas tudo em cima, né, moço? Nossa, que merda, literalmente. E o colchão que tava em cima, né? Ah, você tá brincando. É. Não quer dormir. Não, era a minha mochila. Não, gordão, deixa assim. Pera aí, mano. Só vou me servir aqui.